Guilherme Garcia, olá tio Chico, estou desempregado, tive moto há 5 anos atrás por seis meses. Pensei em pegar uma moto no cartão de crédito, factor 150. Vale a pena entrar nisso para trabalhar? Iria fazer em 21 vezes de 600 aproximadamente. Oi Guilherme, tudo bom? Um beijo para você, lindão. Eu recomendo você primeiro alugar uma moto. Não compre a moto, porque você não sabe como é que vai ser a, a vida no trabalho no aplicativo. Pode ser que você não se adeque, pode ser que você não se que não, não seja uma, um trabalho legal para você e tá tudo certo é um trabalho muito árduo muito perigoso quem trabalha com entrega é um trabalho muito muito árduo e algumas pessoas elas acabam entrando numa dívida comprando uma moto na na ideia de Pagar com o trabalho. Mas aí quando começam a trabalhar, elas vêm que o trabalho é muito complicado, é muito arriscado, é muito doloroso, é muito puxado e, e elas acabam não se adequando. E aí a dívida está lá. Você tem uma moto com uma dívida. Então, e ainda mais no cartão de crédito. Por quê? O cartão de crédito, como você optou, é a melhor forma para você adquirir uma moto. Sério, galera. É a melhor forma, porque a taxa de juros é menor. E quando você compra a moto, ainda mais numa forma. É, é porque você deve usar a forma crediário, né? Mas ainda assim a taxa de juros do cartão de crédito é menor do que de financeira, de qualquer outra. tá? Com exceção do, do crédito consignado, que você consegue taxas de juros menores. Mas a taxa de juros do, do cartão de crédito, além de ser menor, a moto não é alienada. O que, que é alienada? Quando você compra uma moto financiada, a moto ela fica no nome do banco, até você quitar. Então ela não é sua, ela é do banco. Quando você quita a dívida com o banco, você vai é, baixar o gravame e desalienar a moto. Quando você compra com crédito consignado, você recebe o dinheiro e com o dinheiro você paga. Beleza, a moto está no seu nome. Mas no cartão de crédito também é assim. Você compra no cartão, você vai passar no cartão, a moto sai no seu nome, a moto não é alienada. Mas qual é o porém quando você compra no cartão de crédito e não tem a segurança de que vai pagar esta moto na certeza? Ou seja, você coloca um condicional que é vou trabalhar no aplicativo. Aí pode ser o risco da sua saúde financeira. Você pode entrar naquela bola de neve dos juros do cartão de crédito. Se você faltar uma parcela, se você atrasar uma parcela, o juros ele é monstruoso. Da mesma forma que você tem. É, qual a diferença do veneno e do remédio? É a posologia, né? é a quantidade. Se você usar uma quantidade menor ou maior do remédio, pode ser um veneno, e vice-versa. É a mesma coisa a utilização do cartão de crédito cartão de crédito ele bem utilizado ele é uma excelente ferramenta de, de compra inclusive para quem tem uma boa saúde financeira você comprar no cartão de crédito é a melhor coisa que você faz comprar tudo no cartão porque você consegue em alguns bancos algumas operadoras de cartão o cashback Então você consegue ganhar dinheiro Faz, é, comprando coisas, ou seja, você paga, você pode pagar Uber, você pode pagar fazer milhagem para fazer uma viagem, pagar até, até ganhar dinheiro, dinheiro mesmo, dependendo do cartão de crédito. Eu tenho um cartão de crédito que ele me dá dinheiro. Então eu gasto no cartão, e ele me paga em dinheiro. O cashback é em dinheiro mesmo, que eu posso pegar em dinheiro. Então depende muito do cartão de crédito. Então é bom, é bom, mas é como um remédio ou veneno. Se você não tem uma saúde financeira boa e cabeça boa, uma educação financeira, não é o seu caso que eu estou falando, tá, Guilherme? Mas, para geral, se você não tem uma boa saúde financeira e uma, uma, uma educação financeira para ainda operar no cartão de crédito, muito cuidado. E nunca utilize o cartão sem ter a certeza de que você vai poder pagá-lo. Porque no momento que você entra no rotativo, o que é rotativo, tio Chica? É quando você paga o mínimo. Pagou o mínimo, você entrou no rotativo. Nunca pague o mínimo. Pô, tio Chico, mas eu não tenho dinheiro. Nunca pague o mínimo. Porque é juros sobre juros sobre juros. Aí por isso que a gente chama de bola de neve. Então, Guilherme, eu preciso contextualizar para poder passar para o máximo de pessoas. Comprar no cartão de crédito uma moto é excelente. A moto já sai no seu nome, não é alienada. Você pode vender a moto, inclusive, se der problema. Mas. Vem outro porém. Aí você pode pensar, bom, tio Chico, essa é a solução. Se eu não me der bem lá no aplicativo, eu vendo a moto. Mas aí tem um porém, Guilherme. O valor que você comprou a moto, você não vai conseguir esse mesmo valor vendendo. Vamos dar um exemplo aqui? Vamos supor que você compre uma moto de 15 mil reais. No cartão de crédito. 15 mil. Assim que você tira a moto da concessionária, essa moto não vale mais 15. Ela vai valer 12, 13, 10... Na hora de você revender, você não vai conseguir vender por 15. E quando você trabalha com juros, a moto não custou 15, ela vai um pouquinho mais. Ela vai ter os juros embutidos. Mesmo que você tenha comprado com juros total, 15 mil, você nunca vai vender sua moto por 15. Então você vai perder dinheiro. Então qual é a melhor sugestão que eu dou agora para quem quer comprar uma moto? É... Quem quer comprar uma moto, não, quem quer trabalhar. Que é o seu caso, Guilherme, vai para um aluguel de moto. É o que eu digo para todo mundo. Aluga a moto por 90 dias. 90 dias. Vai para lá, paga o aluguel por 90 dias. E aí você vai entender. Já nesses 90 dias, você vai saber se é para você trabalhar com entrega, com aplicativo. E lembrando, aplicativo, é, entrega é renda extra. Trabalho é, mas você não tem nenhum tipo de segurança como uma CLT, como um trabalho em carteira assinada. Não é um trabalho como convencional, como nós vemos hoje, carteira assinada, segurança. Se você ficar doente, você vai é, ter o direito de ficar em casa, remunerado. Você tem, você vai estar tá ganhando o seguro desemprego. Você tem todo o suporte que esse, que o Estado, da forma como nós temos hoje no Brasil, ele propõe. Ele oferece para o trabalhador e toda a segurança. Eu, como liberal, eu acho que isso não funciona mais no Brasil. E é por isso que a gente está se afundando cada vez mais. Mas é uma, é, um, é uma visão minha. Mas a maioria dos trabalhadores brasileiros trabalham dessa forma. Então, eu entendo que quando uma, uma pessoa de esquerda fala que é uma precarização, eu entendo que o, o, a pessoa de esquerda, quando fala isso, ou o pessoal da esquerda, eles estão tendo uma visão empática com o trabalhador. Eu entendo isso e aí como eu tô aqui falando com a maioria de trabalhadores, pessoas que estão nas ruas trabalhando nas rodas, nas motos, eu tenho essa, esse pensamento empático que o mesmo pessoal da esquerda tem, mesmo não concordando que você tem que trabalhar é, sempre em CLT, que você não pode ser livre para simplesmente desligar o aplicativo e ir para outro emprego, mas eu tenho uma visão muito empática para os dois lados. Então, qual a minha função aqui, sem ser hipócrita, é de orientar as pessoas que querem entrar nessa do aplicativo, mas de uma forma consciente. E não dizendo, vai lá, amigão, compra a moto. Se não der certo, você vende. Porque o neoliberal. Que os, é, os esquerdistas me chamam, seria irresponsável, consequente. Inclusive, alguns. Tem uma galera de esquerda aí que fica me chamando de neoliberal. <laughs> Abraço aí, viu, galera? Beijo aí para vocês que me acham neoliberal. Mas geralmente a é galera que não tem argumento, né? não sabe argumentar. Mas eu, com a responsabilidade que eu tenho, quando eu falo para os meus inscritos que precisam trabalhar, que querem trabalhar como você, Guilherme. Eu como um liberal... Mas tendo uma visão empática que o pessoal de esquerda tem com o trabalhador... E tendo essa visão empática também... Mesmo contra alguns princípios que eu tenho... Eu preciso dar real para todo mundo que quer começar no, no aplicativo... Não é legal, cara... Primeiro você tem que alugar uma moto... Aluga... Vai 90 dias... Vê se é tua vibe... Tem gente que vive bem, cara... Trabalha no Uber carro... Trabalha no Uber moto... Delivery, iFood e ganha dinheiro, sobrevive, paga conta, é, sustenta a família e tá tudo certo, não quer saber mais de CLT e tá tudo certo. Mas tem pessoas que vivem nesse modelo do Brasil convencional, CLT, todos os seus direitos, tudo certinho, seguro-desemprego, né, se você ficar doente, você pode tirar licença, licença maternidade, tudo mais. Esse é o sistema. Então, o meu papel aqui é dar real para todo mundo. Não é alienar. Então, minha sugestão, Guilherme: aluga. Vai pro aluguel de moto. Testa 90 dias. Deu certo, você se adequou. Viu como é que é a parada. É brutal, tá, bicho? É brutal. tá Mas também, se você não quiser, você desliga e vai procurar outra coisa. Tá tudo certo. Mas depende do seu perfil. Então, 90 dias você vai entender se é do seu perfil ou não. Aí depois disso você compra a moto. Comprar moto no cartão de crédito. Mas sabendo que você vai trancar essa precarização do trabalho, tá? Eu boto entre aspas porque eu entendo que a livre e espontânea vontade do caboclo de estar tá lá no aplicativo nessa precarização do trabalho. Ninguém tá obrigando ninguém, ninguém tá obrigando o caboclo a entrar lá no aplicativo, ninguém tá obrigando ninguém a nada. Simplesmente o cara vai lá, liga no momento que ele não quiser e desliga. Mas eu. Tendo uma visão múltipla de várias ideologias, sem ser contra o B ou A ou o centro ou Hadouken, eu tô aqui simplesmente para dar a real e tentar explicar a todo mundo que tá na dúvida, né? Então, minha sugestão: aluga, vê se se adequa à sua proposta, à sua realidade e se for positivo, aí você compra a moto e vai. <laughs> Rapaz, tem uns caboclos lá do canal do meu amigo. Carlos Gonzalez que me chama de neoliberal. Eles falam assim: como é que você é amigo desse neoliberal? Tem uma galera lá do canal do Carlos Gonzalez que não gosta de mim, velho. Putz, porque eu sou neoliberal? É brincadeira? Rapaz, ó, ó, bicho. Se eu digo que eu não sou de direita, o povo de direita diz que eu sou comunista, que eu sou esquerdista. Se eu digo que eu não sou. Peraí. Se eu digo que eu... É porque é tão confuso, velho. Essa galera é louca. Eu trago Carlos Gonzalez pra cá pra conversar comigo. O Carlos é de esquerda, né? Eu tenho um amigo aqui, amigo meu irmão, que é de esquerda, pô. E aí, se eu digo que eu não sou de esquerda, aí os, os caras de esquerda dizem que eu sou fascista. Que eu sou neoliberal, fascista nunca. nunca acho que só um maluco me chamaram de fascista. Mas tem uns doidos que me chamam de neoliberal, que a, a galera lá do canal do Carlos Gonzalez, que eles me chamam de neoliberal. Eles dizem que eu sou amigo neoliberal do Carlão. E, e não gostam de mim, velho. É sério, não gostam mesmo. Não sabem como é que o Carlos é amigo de um neoliberal. <laughs> a galera louca, a galera é loucona. Aí tem os bolsonaristas loucos, doidão. do Bolsonarista doido, que vem pra cá e dizem que eu sou comunista. Dizem que eu sou do, da galera do Faz O well. E a galera do Faz O L well diz que eu sou de direita. Tem um doido aqui no canal, um maluco, que ele agora tá mais calmo, né? Ele diz que eu sou um cara que eu sou. Como é? Ele é de esquerda, esse maluco. Ele diz que eu sou tocador de gado. Ou seja, eu sou. Cowboy de, de gado de Bolsonaro. Então, bicho, tô, tô sudido. <laughs> eu trago gente de direita, trago gente de esquerda. Eu tenho gente aqui que é bolsonarista, tenho gente que é da galera do Faz o L, well, tenho gente de tudo quanto é. E eu, e eu acolho todos, velho, contanto que respeitem as regras aí do canal e tal. Porque lembre-se, tem moderador aí que é de esquerda e moderador que é de direita, tá tudo certo, velho. Escreveu merda aí no, no chat, vai ser bloqueado. Seja de direita ou de esquerda, não importa, tá? Então tá tudo certo, galera, entendeu? Mas eu preciso dar real para os inscritos que estão na dúvida para trabalhar. E o Gustavo me definiu bem. O Gustavo Dornelas, Tio Chico é um neoliberal comunista. Mas aí você vai me empurrar mais para a esquerda, Gustavo. Tem que me botar um pouquinho para direita também, pô. <laughs> Ó, chega, chega de papo político, eu não quero falar disso não.